Vem com a gente a festa, lá vai começar com o Luiz Oshiro. Apresentando, você vai se empolgar. Que Ribeiro Esportes, na reportagem tá ligado. E o Evaldo Prado, narrando do nosso lado. Somos três canais, juntos nessa missão. Oriente, Kim Ribeiro e Gol Santista na transmissão. A galera tá com a gente, a torcida vai vibrar. A emoção dos jogos do Santos, aqui você vai acompanhar. Então se inscreve aí, nos três canais sem parar. Deixa o like e compartilha pra galera se ligar. Essa parceria é forte, não tem como parar. Com a nossa transmissão, o Santos vai ganhar.